Celebramos hoje este dia especial para todos nós, dia de jejum, dia de abstinência, dia em que nós nos recolhemos para celebrar o grande mistério do amor de Deus por nós, o momento em que Cristo é crucificado, o momento da sua morte, o céu que se rasga de cima a baixo, o momento em que Ele olha para o Pai e entrega o seu Espírito, não antes de reconhecer a fragilidade de todos nós. Pai, perdoa-lhes, eles não sabem o que fazem. Olhando este sacrifício cruento, possamos também nós nos deixarmos ser penetrados pelas dores, pelas chagas que o Filho de Deus viveu. Tudo isso pensando também no sacrifício que podemos oferecer. Se Ele deu a sua vida por nós, nós devemos fazer o mesmo. Não é fácil. Quando nos sentimos esgotados, quando nos sentimos desanimados, que a cruz nos ensine sempre que este momento da dor pode ser aquele que nos leva a vivermos o sentido da Páscoa. Que o Cristo, do alto da cruz, com a sua misericórdia, derrame sobre nós, no sangue e na água, a sua fonte de bondade.